todas as mulheres aqui presentes. Nome do... Ah, boa noite a todos. Aí eu queria fazer uma ressalva aqui. Eu sei que é difícil a gente falar nome de todos os candidatos a vereadores, mas teve um que estava com a gente também nesse mesmo projeto de ser candidato a prefeito, que retiramos a nossa candidatura para apoiar você. Então, Rui, queria fazer aqui um agradecimento especial a você, que está com a gente, está nessa luta de ser candidato. A gente tem vários outros pré-candidatos aqui também, mas você acreditou com a gente, no mesmo sonho com a gente, então é importante fazer esse registro de agradecimento a você. A todos os pré-candidatos a vereadores, muito obrigado. Eu vou fazer uma fala um pouco técnica. Um pouco técnica, gente. Primeiro o seguinte: quem diz que Zé não tem trabalho na periferia está completamente errado. Hoje a gente vê as maiores lideranças de Cabo Frio estão aqui hoje. Eu tenho certeza, certeza. Galera do Jacaré está ali, galera do Monte Alegre, Lobo do Mato, Jardim Esperança, Vila do Ar, Vila. Hoje está representado todo mundo que está com o do bem, que está na turma do bem, que está aqui junto com o Zé. E é isso que a gente precisa fazer. Hoje nós marcamos essa reunião e o Jefferson... Cacalo, vou te contar uma história. Eu e Jefferson hoje, Magdalena, estava disputando quem te ligava mais. E ele escondendo o telefone dele, eu escondendo o meu. Ele escondendo o telefone dele, escondendo o meu. No final ele me deu um banho. Ele ganhou de mim, mas eu falei para ele que na próxima reunião eu vou dobrar minha galera e a nossa galera vai te dar trabalho na próxima reunião. Pode ter certeza disso. Mas como o intuito nosso é uma união, é o voto do 12. Ô Zé, hoje a gente precisa começar a ir para a rua com essa galera que está aqui. Você ontem fez uma pedalada fantástica. Quase 300 pessoas no sol do domingo foram às ruas com o Zé. E a gente precisa ganhar o Grande Jardim Esperança, a gente precisa ganhar a Boca do Mato, a gente precisa ganhar a Vila do Ar, a gente precisa ganhar todos os bairros da cidade de Cabo Frio. Então hoje nós reunimos toda a liderança para começar a organizar a nossa campanha. Organizar, Magdala, vamos fazer a mesma reunião que fizemos aqui, nós vamos fazer lá em Tamoios, para que a gente possa sair com força. Quando o Zé for para a rua com a bicicleta, vai uma grande multidão atrás. E essa multidão, eu tenho certeza que são vocês que vão estar caminhando com a gente. Zé, para finalizar e passar a palavra aqui para o meu amigo Jefferson, te falar da honra que é fazer parte do seu grupo. Para quem não sabe, a história do Aquiles se inicia com Zé Bonifácio. Meu pai, Zé, hoje, 5 de outubro, estaria fazendo 67 anos, hoje. Hoje. E meu pai sempre esteve do seu lado, sempre esteve acreditando no Zé Bonifácio, sempre esteve acreditando na história do Zé Bonifácio com a cidade de Cabo Frio. E eu hoje posso representar a família Alfredo Barreto, a família Laura Barreto, do seu lado, para que a gente possa estar caminhando e dando essa vitória a você. Você pode ter certeza. Nós vamos fazer de tudo, pode ter certeza. Porque aqui é disputa, gente, como você bem fala. É do bem contra o mal. É do duvidoso contra o cara que é honesto. É da Harley Davidson contra a bicicletinha que o Zé sai todos os dias de bicicleta e conhece todos os cantos. E é com essa cara desse jovem senhor de 75 anos, que no dia 15 você vai levar essa lição para essa galera. Obrigado a todos. Por favor.